E minhas amigas, meus amigos, com imenso prazer, mais uma vez estamos aqui na unidade 2 do Colégio Integral, onde acontece nessa tarde o Chá Literário. Esse evento que reúne os pais, amigos, todos os nossos alunos, reunião da família integral em prol de um assunto tão importante. As histórias infantis, os mais renomados autores que trazem os seus contos, que nós trazemos ao longo da vida e os nossos pequenos agora podem ouvir, usufruir de grandes histórias, né, Márcia? Esse ano a Unesco comemora o Ano Internacional do Patrimônio Europeu. E a gente tem muita herança da Europa, né? Na parte de literatura infantil, são os contos de fadas e as fábulas. Então aí a gente trabalhou, né? As crianças trabalharam os escritores, conheceram a vida deles, as adaptações. E a gente mostrou um pouquinho aqui, de maneira simples, né? Com um pouquinho de chuva, mas valeu. Ah, refrescou, né? A todos os presentes. Mas foi tudo bem, no final teve a participação dos pais cantando, né, a Singing in the Rain. Não sei se eu falei direito, aprendo com a teacher. Tá bacana, agradeço a participação de todos, a presença de todos vocês, agradeço aqui o envolvimento de toda a equipe integral, parabenizo os alunos que, como sempre, arrasam e dão um show pra gente, né? E é assim que vai sendo feita a história dessas crianças, dia após dia, eles aprendendo de tudo, sabendo sempre que aqui não se tem limite para aprender. E você, lembra desse conto? Era uma vez, a história vai recomeçar, especialmente para você. Márcia, Chá Literário 2018 do Colégio Integral.